Olá, tudo bem? Estamos juntos novamente para recapitular, estudar a lição da escola sabatina, né? Cada manhã estaremos juntos. Estamos na primeira semana de 2021. Estamos com uma nova lição, a lição que fala sobre o livro de Isaías, um tema maravilhoso, um livro maravilhoso. E eu quero estudar esse livro com você durante essa semana, ok? E o título dessa semana fala sobre crise de liderança. O verso queremos ler hoje é Isaías 6, e durante a semana estaremos estudando o livro, o capítulo 6 de Isaías. Ok? Eu vou ler aqui para nós. No ano em que o rei Uzias morreu, eu vi o Senhor assentado num trono alto e exaltado, e a aba de sua veste enchia o templo. Veja, Deus colocou o povo de Israel numa localização estratégica entre a Europa, a Ásia e a África. Deus tinha como objetivo mostrar-se para todos os povos, através do povo de Israel. O povo de Israel deveria ser uma bênção a todos. No entanto, não foi bem assim que aconteceu. Muita coisa aconteceu, a opressão, o orgulho, a ostentação, as práticas iníquas, veja, a idolatria, tudo isso fez com que o povo de Israel se afastasse de Deus. E Deus tirou a sua proteção e agora veio muitos outros problemas para cima do povo de Israel. Veja só, o povo de Israel esperava uma liderança confiável, uma liderança corajosa, e o rei Uzias até foi um bom rei. Ele governou Israel por 52 anos. Ele começou o seu reinado com 16 anos de idade e reinou por longos 52 anos. E ele foi um rei que defendeu o seu povo diante das ameaças invasoras. Mas agora o rei havia morrido. O rei morreu. E agora, como ficaria o povo de Israel? Durante essa semana, nós estudaremos sobre como que o povo ficou, a maneira como Deus chamou Isaías para trazer uma mensagem de amor, de esperança para o povo de Israel. Veja só, o povo se afastou, Deus tirou a proteção e agora vieram as consequências. Meus queridos, nós precisamos ser obedientes a Deus. Precisamos buscar a Deus todos os momentos, todos os dias da nossa vida. E assim, nós estaremos sempre sob a proteção do nosso querido e bom Deus. Meus queridos, veja só, o povo de Israel agora estava com medo. Tiglat-Pileser III, o rei da Síria, ele tinha ido ao trono 5 anos antes, 745 a.C. Agora nós estamos no ano 740, 739 a.C. E o povo estava com medo. Deus levantou Isaías. Isaías agora tem uma mensagem poderosa para o seu povo. Queridos, que essa semana nós possamos aprender muito sobre o chamado de Isaías e que esse chamado de Isaías também venha a ser o nosso chamado para levarmos uma mensagem poderosa ao povo de Deus. Vamos orar? Querido e amado Deus, obrigado pelo chamado que o Senhor nos dá. Nós sabemos, Senhor Deus, que a história de Israel muitas vezes se reflete hoje em dia ainda. Mas nós queremos, Senhor Deus, pedir o Teu poder, pedir a Tua bênção, pedir a Tua proteção, para que possamos viver conforme o Teu querer. Abençoa-nos, em nome de Jesus. Amém.